vem. Que é isso, mãe? Faço não, mãe. Bom dia, que você tá no sol quente, eu tô no ar-condicionado. Eita, como ela tá debochada. Tá indo pra onde? Pro começo, comprar a televisão. Eita, qual o dinheiro? O dinheiro que você vai me dar. Enquanto eu não comprar essa televisão pro quarto dela, ela não me deixava em paz. Eu, hein? Aí que a televisão pra quê? Pra assistir. Branca, fala a verdade. Você me acha o homem mais sexy do Brasil? Não. Você me acha o homem mais sexy da cidade? Não. Você me acha o quê? Arrumadinho. Bom dia, gente. Branca, qual é o tipo de homem que chama sua atenção? Rico, gente rico. A outra não abre nem a porta do carro. Se não abrir, não desce não. Vamos, minha filha. Ah, tô bonita agora. Vamos, princesa. Vem por quê, Mog? Quem chamou, querido? A televisãozinha dela. Gostou, minha filha? Gostei, mas é muito pequena. Muito obrigado. Mogli, não me dê as costas, Mogli. Tô falando com você, que um brinquedo não comprei, tá puto de raiva. Vai pra onde? Vai fugir de casa, é? Sua casa é aqui. Eita, raiva da gota. Mogli! Olha, mulher, olha. Fugiu de casa. Ela ainda tá lá, é? Oxente, mas menina, é cada uma. Oxi. E eu pensando que ela estava na casa dela. Bora, meu amor, pode sair. Vai morar aí dentro, é? Ah. Menina, se a pessoa não vem abrindo, sai não. Tá bonita, gostosa, é assim. Assim como? Bonita, gostosa, pra ficar com os homens. Sim, mas eu tenho que abrir sua porta do carro? Filha da peste. Tchau. Odeio andar no sol, levar em casa. Odeio andar no sol? Odeio. Vai, minha filha, se acostume, viu? Sua casa é bem ali. Eu vou tirar o carro daqui pra levar da sua casa, é besta. Menina, chega, vai, pensa pro lado. Vai se alimentar, mulher, pegar sustância. Criar carne no